Olha o evento de patinação, Diogo, beneficente que está acontecendo neste final de semana, foi palco aí de um golpe praticado por espertalhões. É, o fato aconteceu ontem à noite e para que as pessoas pudessem assistir à patinação, apenas precisavam trocar alimentos não perecíveis pelo ingresso. Porém, algumas pessoas, usando de má fé, aproveitaram da situação, Diogão, na porta do ginásio e vendiam os convites ao valor de R$ 5. É brincadeira o negócio desse, Diogão? Ah, eles trocaram por alimentos, pegaram os ingressos e estavam vendendo. Vendendo. Ganhando dinheiro com o evento. Exatamente. E aí, policiais militares foram acionados, uma confusão danada na porta lá do ginásio Moringão. Enfim, havia uma informação de que um taxista estaria envolvido no golpe ali, seria o comandante desta falcatrua. Quando os policiais chegaram, todos desapareceram imediatamente. Agora tem um detalhe, viu, Diogo? Esse evento beneficente, ele continua. Portanto, você que vai participar deste evento, não compre, não pague cincão. É, chame a polícia. Chame a polícia. Se o cara for te oferecer, chame a polícia, porque é só, a entrada é alimentos perecíveis. É 1 quilo de alimento perecível, não perecível, digo melhor, né? E aí os caras fazendo sacanagem, cobrando 5 das pessoas que estavam lá para assistir o evento.